Bom, gente, então a primeira coisa que eu fiz foi comprar uma caixa dessa aqui de bolo. Essa aqui tem a dimensão 32 por 32. Eu ia comprar uma um pouquinho menor, só que não tinha. Mas essa aqui vai ser suficiente. Então você compra uma caixa aqui dessa. Aí tem o papel que eu tinha aqui em casa mesmo, acho que é celofane que chama, que eu vou colocar dentro. E aí eu encomendei alguns docinhos. Tortinha, tá vendo, pra colocar. Mas aí você pode fazer na sua casa mesmo, mas é porque como a minha semana estava bem corrida, tava sem tempo, eu encomendei. Aí eu comprei também uma coca pra meu namorado e um suco pra mim, e colei papel contact, ó, em formato de coração, porque na hora que ficar na caixa, fiz assim, quando fica junto vai formar um coração, tá vendo? Eu acho que vai ficar super legal. Mas aí você pode colocar duas Coca-Cola, dois suco, enfim, é porque eu não tô tomando refrigerante. Então eu comprei suco pra mim e coca pra ele. Encomendei também salgados, ó, pra colocar. E por fim, o meu presente. Eu comprei aqui, é um quebra-cabeça com uma foto nossa, que tá aqui dentro desmontado, encomendei pela internet. E agora então é só montar a caixa e você vai montando conforme você quiser. Então eu vou montando e mostrando pra vocês. Gente, tive que arrumar mais ou menos assim, porque o negócio dos salgados foi maior do que eu imaginava. Mas, ó, coloquei os salgados aqui embaixo, os brigadeiros em cima, o suco e o refrigerante, o presentinho embaixo e a tortinha em cima. E agora eu vou colocar ali atrás, no espaço que sobrou, o cartão. Ficou assim, ó, dentro. E agora eu vou finalizar fechando a caixa. Pode escrever alguma coisa nessa parte aqui da tampa. Alguma coisa aqui nessa parte da tampa, porém que eu não vou escrever nada. Agora eu vou fechar e vou pôr um lacinho em cima pra finalizar. Bom, gente, coloquei o lacinho, ficou assim. Ó, ficou bem fofinho. Mas é isso, é uma forma bem fácil, não gastei muito. Tem pessoas que vendem prontas também, mas aí você pode adequar ao seu gosto, ao gosto do seu namorado, da sua namorada, e fazer do jeito que vocês gostam. Colocar coisa que a pessoa gosta. E é isso.